Fortnite é bom por isso, nunca preciso trocar hotkey. Isso não, bicho, porra. Eu taco a mesma coisa. Pô, tem um Green Reaper aqui agora, velho. Eu não vou nem poder tacar. Por que você faz isso, bicho? Aí, puta que pariu, fudeu minha mana. Porra, bicho, tá acabando com minha mana. Pra onde você tá indo? Vai matando aí que por enquanto dá pra dar sim. Acabou a mana. As waves estão tudo em mim ainda. Não afasta não, doidão. Aí eu não consigo te dar sim, porra. Caralho. Ainda bem que eu tô filmando, ninguém ia acreditar que você faz uma merda dessa. Meu ovo. Sem pote já, só nessa. Tinha 350. Pelo menos não morreu. Se fosse Rocha Pum, já tava morto.
Acho que eu errei primeiro, cara. É melhor, acho. Aqui a hotkey melhor de tacar é a de. A hotkey de avalanche tá melhor de tacar. Tô mais acostumado. Cara, se você ficar andando assim, vai acontecer que minha mana vai acabar e aí não vai dar pra gente caçar não. Toda vez tem que matar os Cê... bichos e esperar, ué. Não, não tem como fazer isso aqui tudo junto não. Uma coisa é o druid level 400, outra coisa é o druid 162. Chamando? Tô enchendo. Encheu? Vai. Pode ir? Vai. Você viu o respawn de fúria onde? No cast? Foi. Mas não é muito grande não. Então é. Para não dar conta, eu acho. Agora também os red pock não valem mais nada. Você vai minotauro catar red pock, é foda. Acho que não é pra cá que fazer quest, né? Como é que é? Acho que não é pra cá que fazer quest. Não, não é pra cá não. Logo, deixa eu passar. Logo, logo, logo.
Nunca que a gente ia chegar naquele dia. Não, que é pesado. Tem bastante coisa. Foi? Tem bastante bicho. Sem pote não chega, não. Na hora que matar esse respawn aí, para aí que eu tenho que trocar essa hotkey aqui. Tô usando mais TS do que avalanche, tem que trocar. Trocar aqui a hotkey. Pronto. Agora fica mais Chama? fácil. Fica muito bem. Só que a gente viu só. Minha mãozinha aqui. Tem a segunda parte lá. Quando mudar aqui para o orgânico, vai ser maneiro. Mudar, né? Vai lá, Augusto. Pega o gostinho. Fala. Fazer o quê? Pega o gosto, pô. Peguei.
Besta você? Ah, o Ivo daquele. Não, tá não. Tá no canto. Sou chacal, não. Chacal que gosta de tomar um Ive. Muito. É aqui em Criança? É. Apareceu mensagem? Apareceu. Vou pisar também, Pisou lá. peraí. Beleza. Tem também dois, não? Os dois não. Só um. Não, o vírus trouxe pra mim não.
Lá no. Não sei como é que eles chamam aquela porra daquela prefeiturinha lá, não. Tem um nome lá. Lá onde é que tem três caras, ué? Tem a mulher, dois caras. É isso aí, galera. Se você gostou, clique em curtir, compartilhe esse vídeo, inscreva-se no canal. Até a próxima!